Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu, Dilquazy, vou te ensinar comandos para você poder usar aí na sua jogatina no Minecraft Bedrock. Sim, comandos simples, comandos que eu uso aqui no meu dia a dia e que vão facilitar e muito que você teste coisas, que você faça coisas mais gigantosas aí no criativo, beleza? Antes da gente começar indo lá, já se inscreva aqui no canal se você não for inscrito ou inscrita. Deixa aqui embaixo no comentário quais vídeos, que tipo de curiosidades que você tem, que você quer que eu responda em relação ao Minecraft Bedrock. Beleza? Então vamos lá. O primeiro comando dessa lista, ele é muito simples e ele é o comando barra fill. Basicamente, sabe quando você vai fazer tipo uma parede gigante igual aquela ali? Aí você tem que colocar bloco por bloco? Pois é, no criativo tem uma função que vai te ajudar a preencher blocos mais rápido. Como assim, Dil? Simples. Vamos supor que a gente tem que fazer aqui, ó, uma superfície de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vamos supor que a gente tem que fazer essa superfície aqui. Só que eu tô com preguiça. Eu não quero, né, ter que colocar um a um esse bloco. Ou melhor, eu quero otimizar o meu tempo porque eu sei que eu vou gastar fazendo outras coisas mais pra frente no jogo. Então, ó, como é que usa esse comando? Basicamente, você vai na ponta de um lado, ok? Eu vou até pegar outra cor aqui de concreto, ó, pra gente marcar, beleza, ó, na ponta desse lado aqui, e você vai na outra ponta do outro lado pra poder marcar a área e usar o comando, beleza. Ah, Dil, mas e se eu tiver altura? Por exemplo, e se a minha construção for até essa altura aqui e eu também quiser copiar? É só você vir no lado oposto e você vai, ó, na altura mais alta aqui, pera aí, deixa eu marcar aqui. Para copiar é um abaixo, isso para copiar ali, ó, é a sua construção. Então vamos lá, você vai vir aqui, ó, na primeira quebrada, vai colocar seu mouse assim para baixo, no celular também é só você olhar para baixo, vai abrir aqui o chat e vai colocar barra, lá já tem aquela barra ali, F-I-L-L, que é fio, ó, preenche toda uma região ou partes dela com um bloco específico. Menos 2, 2, 9, 4, no caso eu tô na altura 4, e menos 1, 5, 7. Ah, Dil, como é que tá aparecendo automático pra mim? Porque eu tô olhando pra baixo, se você estiver olhando pro lado ou pra cima, não vai aparecer os números. E aqui, ó, agora você vai apertar Enter, vai dar um erro de sintaxe, porque esse não é o comando. E agora você tem que pegar as coordenadas do outro lado. Então vamos supor que eu quero preencher essa... um quadrado grande aqui, né? Então eu vou vir aqui em cima, que é o extremo oposto da onde eu quero preencher. Vou continuar olhando para baixo, vou colocar para cima para eu poder, ó, recuperar o comando que eu digitei antes. E agora você vai continuar escrevendo, só que você vai escrever as coordenadas desse ponto que a gente tá, que é 238 espaço 10 espaço aqui, ó, menos 148. Aí aqui, ó, quando a gente dá espaço, ó, nós temos um X, um Y e um Z, que é o menos 229, 4 e o menos 57, e nós temos a outra coordenada do outro lado. E agora a gente tem que falar pro código com o que a gente quer preencher, né? No caso eu tô usando concreto, então é concrete, e aí, ó, tá tudo em inglês, tá? Então aqui, ó, concrete, e aqui, ó, a gente tem que colocar a cor que a gente quer, e infelizmente não é só colocar blue, white, esse tipo de coisa. É por código. O zero, por exemplo, para vocês terem ideia, é, se eu não me engano, o branco, tá? E quando eu apertar Enter aqui, ó, beleza, 700 blocos preenchidos, ó, preencheu o nosso cubo aqui. E, ó, se eu quiser mudar de cor, posso colocar em vez do 0, 1, que vai para laranja, e assim até você completar todas as cores, beleza? Bom, mas tem algumas variações que você pode fazer com esse comando aqui também. Vamos supor que você está preenchendo uma área aqui, tipo essa. Eu vou até pegar uma outra cor aqui, ó. E eu quero substituir apenas os concretos laranjas, mas eu não quero substituir os concretos que eu estou colocando aqui agora, ó, amarelos, beleza? Então tá, ó. Beleza, o que eu vou fazer? Eu vou selecionar as duas extremidades, então,
aqui, ó. Vou até quebrar aqui para ficar mais fácil. Vou vir aqui na lateral e fazer aquele mesmo processo que eu falei para vocês, ó. 4 menos 1, 5, 7. E aí agora eu vou lá na outra extremidade, no topo, né? Que é aqui, como tem altura, né? E, ó, vou apertar para cima e digitar as outras coordenadas. Beleza, ó, menos 1, 4, 8. Agora eu quero substituir tudo por vento. Vento é nada, beleza? Você pode usar air, que é ar, mas eu vou querer mesmo é o glass. Vou querer o stained glass, que é... Não, o glass normal, né? Sem cor. Se você quiser aqueles glass, ou seja, vidros com cor, é o stained underline glass, e aí tem as cores naquele esquema do 0, 1, 2, 3, igual o concreto, beleza? Então eu vou colocar aqui glass, e agora, como eu vou querer substituir, eu tenho que colocar 0, espaço, e aí, ó, eu tenho essas opções aqui: destruir, hollow, keep, outline, replace. Destruir, eu vou destruir os blocos, então os blocos vão dropar. O hollow vai criar uma região que seja oca, tá? Só tem a parte de fora e não tem a parte de dentro. Eu vou mostrar pra vocês. Keep é pra manter, outline é pra deixar marcado e o replace é pra substituir. Então, replace. E aí eu vou colocar, ó, qual bloco que eu quero substituir. No caso, é o concrete 1, né? Vou dar enter e olha lá, ó. Consegui aí 670 blocos preenchidos, substituí todos os concretos laranjas pelo vidro normal e deixei aqui o concreto amarelo no meio, beleza? Uma outra coisa que também pode ser muito útil é principalmente aquele outro que eu falei pra vocês, que é o hollow. Então aqui, ó, vamos fazer aqui uma demonstração usando a mesma lógica. E hollow. Beleza, ó. E nós temos aqui um cubo. Só que se eu abrir, ó, esse cubo, ele é oco, né? Não tem nada aqui dentro. Isso aqui é muito útil, beleza? E por último, o nosso querido amigo Destroy, ele vai destruir esses blocos, ó, lá. Ele vai dropar os blocos, ó. Beleza? Então, dropou os blocos aqui pra gente pegar. O próximo nessa lista é o set block. Vamos supor que você está construindo uma coisa muito alta, aí você tem que ficar puxando bloco a bloco assim, né? Não, na verdade você não precisa disso, tá? Deixa eu quebrar isso aqui, ó. Eu vou ir lá em cima, aqui, ó, nessa altura, e olha só o que eu vou fazer, ó. Eu vou chegar aqui, barra set block, ou seja, determinar o bloco, né? E aqui, ó, eu vou colocar esse comando aqui, que basicamente, quando eu uso isso, quer dizer no mesmo lugar que eu estou, tá? Aí você não precisa colocar a coordenada exata, você pode colocar isso aqui, que ele vai executar o comando no mesmo lugar que você está. Vou colocar aqui o concreto e vou colocar o zero. E olha só isso aqui, maravilha, colocou o bloco aqui, então eu não preciso de subir aquela fila gigante de blocos. Sabe pra que isso aqui é muito útil? Pra portal do End. Às vezes você quer fazer algum teste no End, tá com preguiça de ir até o seu End, que é longe. Você chega aqui e coloca aqui, ó, set block. Aí, ó, no caso, eu posso colocar aqui a coordenada, né? Porque eu tô olhando para baixo. Eu vou colocar aqui mais um. Eu vou colocar um, ou seja, um bloco a mais da onde eu tô no X, Y e Z. E eu quero colocar aqui, ó, o end portal. Beleza. Opa, calma aí que eu não escrevi ele inteiro. Aí. Ué. Aí. Na verdade, galera, um erro aqui que eu tava tendo, ó. Em vez do 1 vir na frente, ele vem atrás, ok? Então aqui, ó, End Portal, colocou o portal do End. Agora se eu entrar nele, eu vou pro End. Então fica muito mais fácil você fazer os seus testes lá. Um outro comando que eu utilizo bastante também nos tutoriais e quando eu vou construir ou testar alguma coisa no criativo, lógico, é o Enchant, que é um comando para você encantar.
Por exemplo, eu quero encantar essa espada aqui, não quero pegar a bigorna, pegar o livro, colocar na bigorna e tudo mais. Então eu coloco aqui barra enchant, o nome do jogador que vai receber esse encantamento, né? Lembrando que você tem que estar com o item na mão, igual eu tô ali com a espada. E aí, ó, você pode tentar colocar os enchantments, né? Mas só vai funcionar aquele que for pro item que você estiver segurando. Ou seja, se você estiver tentando colocar a afiação na picareta, não vai dar muito certo, né? Eu vou colocar aqui o Fire Aspect, que é o aspecto flamejante, né? E aqui você vai determinar a força. Eu posso colocar um, olha lá, ó. Então aqui foi aspecto de fogo 1. E se você tentar colocar um número que é maior o suportado, ó, ele não vai deixar. O maior suportado é o 2, então eu só posso aplicar o 2. Isso aqui é muito útil quando você quer fazer alguns testes rápidos. O próximo comando, ele é muito legal e ele é o clone. E com ele você consegue clonar estruturas no Minecraft. Ó, deixa eu te mostrar. Por exemplo, vamos supor que eu tô fazendo teste de alguma farm aqui. E eu faço isso constantemente, né? E aí, eu quero clonar essa farm, beleza? Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Sabe quando eu ensinei a usar o barra fio lá atrás? Que você tem que pegar as dimensões exatas pra você copiar? Pois é, esse aqui é a mesma lógica, ó. Então, você vai vir aqui numa diagonal. Aqui, beleza, ó. Ele vai mais um pouco pra cá. Então, vou puxar pra cá. Aqui, beleza. Vou na diagonal, e aí, ó, eu vou digitar clone, barra clone, e vou colocar a localização de onde eu tô. Por que que eu não posso usar ali esse símbolo aqui? Porque eu vou mover, e quando eu for executar, vai pegar o local aonde eu estiver naquele momento que eu executar o comando, e não o local que eu estou aqui agora, beleza? Então, vou usar o comando aqui, agora eu vou no outro lado, e vou fazer a mesma coisa, ó. Vou vir aqui em cima, na outra extremidade. Vou colocar aqui. Beleza. E agora, eu tenho que ir no local onde eu vou copiar aquilo ali e vou colar. Então, vamos supor que eu estou aqui, ó. Aí eu vou pegar o comando. Eu copiei a área dele, né? E agora, eu posso utilizar aqui, porque eu quero copiar exatamente para onde eu tô, ó. Beleza. Copiei. E ele vai copiar na mesma orientação, tá bom? Ou seja, se essa parte tá pra lá, na hora que ele for copiar, ele vai copiar pra lá também, beleza? E aqui você tem outras opções de filtrar, mascarar, esse tipo de coisa assim, mas nada muito, muito útil não. Eu uso bastante o Replace, e aí, ó, você pode colocar pra forçar sempre, e você pode definir também um nome, tá? Pra esse clone aqui, pra você usar depois. Mas então, olha só, copiou. Só que a gente consegue perceber duas coisas. Primeiro, carrinhos não são copiados, porque são entidades, né? E às vezes redstone buga, ó. Tá vendo? Essa redstone que sumiu aqui também, ela buga, os observadores bugam. Então tem que ficar boneco aí, como diz minha mãe, tem que ficar esperto pra não bugar, né? Eu acho que aqui acabou que, ó, já tá voltando a funcionar novamente. O próximo comando que eu uso bastante nessa lista é o comando Effect. Sabe aquele enchant que eu ensinei pra vocês que gera os encantamentos? Pois é, o Effect é a mesma coisa, só que te dar efeitos. Como assim, Gil? Vou te mostrar. Olha só aqui, ó. Vamos supor que eu quero ficar com visão noturna, né? Vou colocar até o dia aqui, time set night, pra ficar escuro. Nossa senhora. Vamos supor que eu quero ficar com visão noturna. Eu vou digitar aqui, barra, e eu vou colocar Effect. Eu vou selecionar aonde eu quero aplicar esse efeito, né? Eu posso colocar em todos os jogadores ao mesmo tempo, todas as entidades, no jogador mais próximo, algum jogador aleatório que esteja no meu mundo, eu mesmo, ou eu posso colocar também o nick da pessoa ali. Vou colocar S, que sou eu mesmo. E agora nós temos aqui, ó, todos os efeitos em inglês. No caso, é só entrar na wiki do Minecraft, pesquisar o efeito que você quiser ou mudar a linguagem do seu jogo, né? Mas no meu caso, eu quero Night, aqui ó, Vision. E agora eu posso definir o tempo, eu vou colocar um tanto de 9 aqui. Amplifier, se você quer amplificar, isso aqui não funciona bem, então eu sempre deixo no zero. E se você quiser esconder as partículas, você coloca true. Se você não quiser, você coloca false. Então, enter. Lá, já tá ativado aqui, ó. Olha o tanto de tempo aqui que tá rolando. E agora, se você quiser limpar os efeitos, você pode colocar effect, bidil, clear. E aí, ó, opa. Agora sim. Aí, ó,
removeu certinho. Então você pode colocar e retirar efeitos em você ou nos outros jogadores e entidades do seu mundo. E uma coisa que eu pensei, será que a gente consegue dar efeito pra essa galinha aqui? Pera aí, todas as entidades de levitação? Pera aí, levitation. 9, amplify 0, true. Pera aí. A galinha tá levitando. Todas as entidades, na verdade, do jogo vão levitar. Gente, que bizarro. E agora eu posso simplesmente vir aqui e... clear. A galinha vai descer, ó. Nu, tinha um tanto de suporte de armadura, galinha, tanto de coisa. E já que a gente tá aqui brincando com mobs, bora falar de um outro comando que é o barra kill. Que você vai usar ele quando você quer matar alguma coisa, alguma entidade, algum jogador. Basicamente é o seguinte, barra kill é um comando muito... não, não é fio não, Joe, esse já passou, é o kill. É um comando muito simples que você consegue aplicar para todos os jogadores, todas as entidades, jogador mais próximo, assim como aquele outro que a gente acabou de ver agora. Então se eu colocar aqui, ó, todas as entidades, não só vai matar os animais, mas como carrinhos, suporte de armaduras, esse tipo de coisa assim que o Minecraft considera entidades, beleza? Então eu raramente recomendo você colocar o comando. Agora, se você quiser matar um jogador, você pode colocar barra kill e o nick aí do jogador, beleza? Ah, Jill, mas vamos supor que eu quero matar um item, uma entidade específica no meu mundo. Como é que eu faço? Você vai colocar barra kill, arroba é, e agora você vai abrir o colchete e vai colocar type igual, tipo é igual, e o item que você quer. Por exemplo, eu quero matar... o Bolt, que são os bots. Olha lá, ó. Barra Bolt. E aí, ó, fecha, você tem o seu comando. Como não tem nada, não vai ter nenhum resultado de busca. Agora, se eu pegar um bot, que tem o nome também de barco aqui, e colocar no chão, e eu rodar o comando, barco eliminado, certo? Ah, Gil, mas vamos supor que eu quero matar todo mundo dentro de um raio. Por exemplo, eu tenho esse bot aqui e esse bot aqui. E eu só quero matar todos os bots que estão, opa, dentro desse raio aqui, ó. Aquele que tá lá longe, eu não quero matar. Beleza, você vai vir aqui, vai colocar barra fill. E aí você vai ter que usar um comando diferente. E é simples, ó. Vamos lá. Você vai colocar aqui, ó, é de entidades. Opa, né, fill, não, Jill. É kill, é de entidades. Você vai abrir o colchete, você vai colocar R de raio igual, aí você coloca a quantidade de raio que você quer em termos de blocos. Vamos colocar aqui 5 blocos. E aí, ó, pra você definir uma outra regra, tipo raio 5 e o tipo de entidades que você quer matar, você vai colocar uma vírgula, um espaço, digitar type igual, e aí bolt, que é a entidade que eu quero matar. Vamos ver se vai rodar. Rodou, ó. Todos aqui em volta foram eliminados e o de lá ficou porque tá muito mais longe do que o raio 5 que a gente colocou. E logicamente que isso também funciona para animais, beleza? Então vamos supor que eu quero matar essa galinha aqui, kill, entidade, aí eu vou abrir o colchete aqui, type igual chicken, que é o nome da entidade, você pode fazer isso com o Wither. Aqui, ó, também você pode fazer isso, tá? E aí, vamos supor que você quer matar... deixa eu mostrar aqui pra vocês o funcionamento desse chicken. Olha lá, ó, vai matar aqui todas as galinhas que tiverem carregadas. Agora, vamos supor que a gente quer matar todas as entidades em volta, mas a gente não quer matar as galinhas, né? A gente pode programar isso. E é simples, ó, a gente vai colocar aqui kill, arroba é, abrir... e agora a gente vai colocar type igual, em vez de colocar o nome do mob que a gente quer matar, né, porque senão vai matar só aquele mob, a gente vai colocar o nome do mob que a gente não quer matar, que é a galinha, chicken, ó. Tem que ter essa exclamação simboliza o não, ok? Vamos fechar, agora vai matar tudo, ó, carrinho de mina, tridente, aldeão, salmão e tal, mas as galinhas vão continuar vivas.
Ah, e antes de passar pro próximo comando, um comando muito bom que eu uso também é que quando você quer limpar o seu inventário 100%, inclusive as suas armaduras, é o barra clear, né? Que ele limpa tudo 100%, logicamente não foi possível porque eu já não tinha nada no meu inventário. E agora, o último comando que eu utilizo bastante é o summon. Por que o summon? Porque ele é um comando que você consegue summonar, ou seja, invocar qualquer tipo de mob ou evento no seu mundo. Por exemplo, vamos supor que a gente quer um raio. Então eu posso colocar aqui summon, e aí ó, eu posso colocar lightning, lembrando que é tudo em inglês, né, olha lá, ó, lightning bolt. Beleza? E aí eu vou colocar a coordenada onde eu quero que esse raio caia, né? Eu vou colocar aqui então que eu quero que ele caia na minha cabeça mesmo, né? E agora é o seguinte, eu posso apertar Enter, ó, e vai cair o raio aqui na minha cabeça, beleza? Aí eu posso fazer isso com qualquer coisa. Por exemplo, eu quero spawnar aqui uma vaca, né? Uma cow. Eu posso spawnar, ó, a vaca já vai já vai nascer pegando fogo, tadinha. E o legal é que a gente pode fazer algumas configurações além. Por exemplo, vamos supor que eu quero spawnar aqui uma aranha, uma spider, exatamente aonde eu tô. Ai, calma aí que antes eu vou ter que tirar. Ah não, tá funcionando já. Eu pensei que tava ali no Pacífico, mas não tá. E agora a gente vai definir umas paradas pro spawn dela. Eu vou abrir aqui e vamos supor que a gente quer spawnar um pillager que esteja comemorando, como se ele tivesse ganhado um ataque. Então vamos lá, a gente coloca aqui barra, né, já tá ali, summon, certo? Que é de summonar. A gente vai colocar aqui pillager, que é o nome do mob. A localização que a gente quer que ele spawne, eu vou colocar aqui um de altura, pra ele tomar um pequeno danozinho de queda, porque eu sou malvado. E agora a gente vai colocar aqui, ó, Minecraft, start, _ celebrating. Vou spawnar e ele já vai spawnar aqui feliz, ó. E aí tem um site muito bom que é o digminecraft.com, que eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você queira aprender todos os comandos assim de summonar, né? Por exemplo, eu vou pegar um outro aqui, ó. Eu quero agora spawnar um creeper aqui, ó. Então vamos spawnar um creeper aqui. Creeper. Pera aí, e eu quero que esse creeper seja aquele Charger Creeper. Então aqui, Minecraft, aí eu vou digitar assim, Become Charged, que é esse efeito dele ficar carregado. E aí eu quero colocar um nome nele, ele vai se chamar Jefinho. Eu vou spawnar, o Jefinho spawnou aqui, qual o nome? Olha lá, Charger Creeper. Se a gente chegar perto dele, ele vai explodir o planeta Terra aqui, né? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo de comandos que eu utilizo nos meus vídeos aqui na minha vida pra jogar Minecraft. É claro que tem vários outros comandos mais avançados utilizando, por exemplo, bloco de comando, que você consegue automatizar muito mais coisas. E se vocês gostarem desse vídeo, se vocês derem bastante like nesse vídeo, será que a gente chega a 1.500 likes? Vamos lá, será? Se a gente atingir essa marca, eu faço uma continuação mostrando comandos mais completos e complexos, e eu não sei mais o que eu tô falando, peraí. Eu faço um vídeo de continuação mostrando mais comandos complexos, completos aí, porque tem muita coisa legal, inclusive um de limpar área de acordo com o que você anda, que é bem legal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço e tchau! Faltou o zoom. Pluft, plaft, zoom. Não gravo um vídeo sem você. Vamos lá. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Pera aí.